Pessoal, mais uma vez estou aqui no joguinho 99 noites. Sobrevivo 99 noites. E mais uma vez eu estou morta. Estou esperando que alguém me reviva. Tô te jogando sal aqui. Que Que a minha... vocês dois aí, ó, tô muito relaxados. Vamos tomar sal. O menino colocou meu corpinho aqui na caminha pra ficar mais confortável. Mas eu vou pedir Tá cheio de comida Vou pedir pra aqui. Melzinha me carregar no saco dela pra eu ter uma visão melhor do que eles estão fazendo, do jogo deles. Peraí, tu vai me pedir. Ah, bom. Ocupa muito espaço no teu saco? Meu corpinho? Mas Me coloca na fogueira pra eu ficar com o meu corpo quentinho. Eu? Vai dormir. Meia-noite. Tá acordada? Tá louca? Vamos ver aqui, gente, se eu tenho algum Robux. Não tem nenhum. Por que tem dois reviver? São duas pessoas mortas? Sim. Ai, eu e outro amigo. Que triste. Que triste. Tu tá deitado em cima dele. Ó, vai procurar bandagem. Sabe? Ai, que triste. Meu amigo tá lá, mãe. Será que naquele banheiro não tem bandagem? Não. Tá muito triste. Agora está chovendo sobre meu corpinho. Ah, tá triste demais. Gente, agora a Melzinha vai me levar pra dar uma volta na floresta com ela. Vamos lá, Melzinha. Vamos achar bandagem. Vamos lá. Simbora. Ai, eu fiz uma armadilha. Segue a dica. Tem umas terrinhas que tu desenterra e mostra onde tem baú. Pode ser que nesses baús tenha bandagem. Um, dois, Sabia que três, quatro. eu tinha um kit médico. Será que não tá por aqui em algum canto? Ah, tá no lugar que tu morreu? Mas agora pra saber onde é que é. Ah, que triste. Que triste, No gente. próximo dia, eu vou lá pegar uma coisa muito boa. O que tu tá fazendo aí, Melzinha? É de impulso. Que é esse impulso? Ah, pra correr! É, meu amigo comprou. Ai, que bonitinha, correndo. Olha, Corre, corre, corre Melzinha, bastante tempo. corre. Corre, corre, Melzinha, corre. Corre, corre, Melzinha, corre. Corre, corre, muito corre. menino! Ei, deve ter deixado bandagem. Aqui, ó, bandagem. Vem minha mãe, vai logo. Isso, por aí. Ai, coisa Faz uma boa. Tira a barriga dela. Ai, obrigada, obrigada, obrigada. Vamos lá, vamos trabalhar, gente. Busca coisa pra fogueira, deixa eu... Vamos trabalhar, Não, deixa eu aqui, ó. Eu quero um impulso. Vai logo, meu. Eu tô muito lenta, eu vou comer uma pimentinha pra ficar bem forte. Come, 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 come. Come que a mamãe fica contente. Tô pegando lenha, né, gente? Eu tô muito rápido. Vou pegar muita lenha, gente. Cabe 5. O meu saco é bom, ele cabe 15 itens. Vou pegar muita lenha. É bom? O meu cabe 25, Mona. O da Melzinha ainda é melhor, né? Eu nunca achei um saco assim que cabe tanta coisa. Eu comprei. Não tem dinheiro, vai buscar. Ai, tá chegando a noite. Sério? Quer achar? Tá chegando a noite já. Já, de novo. E eu tô... Ui. Ai, mãe, eu tô na floresta. Vamos embora. Não vai dar tempo de eu pegar lenha. Ah, tô bem pertinho da lenha que eu... Bem pertinho. Ah, mas eu tô muito longe. Não, mas dá tempo. Não dá tempo. Não dá, tô Ui. muito longe. Vem me reviver. Não, mas se esconde em algum lugar. Não tem como. Ai, eu sentei sem querer. Ai, o anjo tá morrendo. Você é o anjo ou a anjo? Ai, o anjo tá morrendo. Tem uma aqui atrás atirando. Atrás dos lápis.
O Angel matou ele. Mas quem que vocês levam? Tem alguns vivos ainda. Olha, a amiguinha me reviveu. Tchu, tchu, tcha, tchu, tcha, tchu, tchu, tcha, tchu, tcha. Ela para de falar. O que precisa pegar aí, gente? Mais precisa pegar que tu acha? Não vou sair, lá é muito longe. Não vai dar. Tem 2 minutos ainda. E só eu que fico lenta. Às vezes eu fico lenta. Bem lenta. Eu acho que isso é pra nos obrigar a comer cenoura, porque agora tem bastante cenoura no jogo. Eu tô muito lenta. Muito. Cenoura não. Pimenta. Tô caça fé. Agora eu não tô achando mais ferro com tanta frequência, sabia? Pois é, no início do jogo eu tava achando bastante ferro. Agora já não tô Ele vai achando. apagar. Tô indo pra uma casa, segura. A fogueira não vai viver muito longe. Por quê? Ele tá apagando. Não tem madeira? Ai, não está se aproximando e tô eu aqui. Uf. Vou entrar no banheiro. Eu tô longe da fogueira. Ai! O lobo tá me atacando, meu jogo tá bugando. A fogueira apagou. Me ajuda a cortar essas árvores aqui pra gente botar na fogueira. Calma. Eu tô com muita fome. Diga não, aguinha. Agora eu tô com fome, eu tenho que comer também. Ih, gente, a gente tá precisando de madeira bastante. Vamos carregar de madeira, tá? Se tu conseguir pegar comida, tá? Vamos carregar de pegar bastante madeira, ó. A madeira. Começar que é bem... Eu perdi minha lança. Pois é, Eu morri. dessa vez eu não tenho lança no jogo. Nem Eu me saio melhor com a lança pra matar aqueles bichinhos. Mas é claro, mãe, uma coisa que eu acho muito errado tu fazer. Tu fica só parada batendo neles. Eu sabe o que eu faço? Eu fico rodeando o bicho e daí eu bato e ele não consegue bater. Tem que ir lá ver o que o Pingo quer. Pingo! Tem que abrir lá pro Pingo. Mãe vai abrir aí pra ti. Cuida aí da fogueira que eu não posso. Eu acho que o Pingo quer ir na rua. Vai lá.
Vai lá na rua, vai. Vou pegar umas madeiras. A gente tem que pegar umas madeiras, hein? Ui, que frio. A fogueira tá apagando. Por que tu não tá me ajudando a pegar madeirinha? Eu tô com medo. Mas Mas me ajuda aqui, que eu não tenho machado. O machado não é muito bom. O fogo se apagou. Poxa vida. Eu vou lá pra alguma casa, então. Vamos esconder em algum lugar. Eu vou ficar aqui. Eu tô escondida. Fogueira apagou. Eu tô, Tá acesa. eu tô escondida. Tá acesa? Tá até que bem boa. Mas eu não vou. É melhor eu não sair do meu lugar, né? Ficar bem quietinha. Tu viu que a gente já tá no dia 36? Aham. A fogueira tá em 2%. Ó, o bicho tá vindo aqui ver. A fogueira em 1%. O bicho tá aqui em mim. Sabe o cervo? O cervo tá aqui em mim. Ele tá aqui, só que ele não consegue entrar. Eu tô dentro daquelas casinhas pequenas, sabe? Ai, mas tá quase acabando a minha lanterna. Ai, aguenta a lanterninha, por favor, aguenta. Aguenta. Vai pro fundo da casa. Acabou a bateria. Vai pra trás. Ele não consegue entrar. Gente, Apagou a fogueira. chega dia logo. Chega, chega. Gente, eu me escondi nessa casinha e o cervo não consegue entrar. Ai, cara, graças a Deus. Graças a Deus chegou o dia. Por que tu não veio pra cá? Ai. Agora tem um lobo chato atrás de mim. Ninguém me ajuda, pelo amor de Deus. Ai. 42. Sai fora, desgranito. Ai. Você podia salvar a segunda criança? É? E a gente vai viver até acabar? Acho que não.
Mas a gente já tá no 40. Dia 42 a gente já tá. Sabia? Tá bom. Eu tô fechando aqui essa parte. Nosso campo tá oficialmente todo fechado. Um pouquinho. Vou fazer mais isso aqui. Pra mim botar bem assim. Deixa eu ver. Vem, Bingo, vem. Vou abrir ali pra ti. Chegando a noite. Ninguém cantou nada. Tá gastando nossas madeiras, doida. Eu? Não é tu que tá construindo coisa? Eu tô protegendo a casa. Sim, mas daí tá gastando nossas madeiras. Mas eu tô usando o nosso ferro. Ah, bom. Bah. Bah, outro grupo tá... Ah, não, coisa chata. Ah, vou morrer. Fogueira tá apagada, toda limonada. Tirar o bicho de hoje. Cadê? Cadê o Eduardo? Morri. Aí eu nunca tenho coisa boa, né? Eu não tenho nada de bom. Eu não tenho uma lança, eu não tenho um machado, eu não tenho nada. Eu só posso ter morrer mesmo. Ferrou. Pessoal, chegamos na noite 60. E aqui diz que vamos ser atacadas. Mãe, notícia horrorosa. Ah, Um dos nossos amigos nos amou. eu não acredito. Mãe. Mas não é aquele pró. Não, é. Eu não acredito. Aquele que sempre nos revive. Ai. Não acredito e nem se despediu. Não. Só não largou, nem falou tchau. Não despediu. Na base no pau. Tá, e o que vai ser de nós então se eu não tenho lança? Tu não tem uma lança pra mim? Eu tenho minha lança. Oxi. Vamos ter que continuar ao grande lua. Agora. Pessoal, estamos no dia 67. Uma player de ferro. Então foi por isso que eu não morri. Porque o cervo correu o tempo inteiro atrás de mim no escuro. Eu tô com muita fome, preciso comer. Vem comer aqui, ó, de carne. Sabia que o cervo não me matou, então foi por causa da armadura. É claro.
Pessoal, estamos aqui no dia 81, mas tá vindo esses bonequinhos. Eu vou me mandar aqui. Eu fora. Já tá me tirando, já tá me matando, Ui. já tá me apanhando. E eu só com esse Sai, machado. seu cabrito feio. E eu só com esse machado, gente. Tem outro ali me atirando ali. Gente, eu tô quase morrendo. Ui. Eu te ilumino. Tem um bugado aqui, vou aproveitar. Ui. Não, ele não pode me bater. Ui. Ui. Foge, foge, Mimi, foge. Foge, foge do homenzinho, foge. Foge, foge, Memel, foge. Foge, foge do homenzinho, foge. Ai, o cabrito tá me batendo. A fogueira apagou. Vai-te embora, cabrito feio. Vai-te embora. Ainda bem que chegou o dia. Gente. Tem cultista ainda. É, mas eu não posso, eu tô morrendo. Eu esperar Mas eu também. É, mas foge enquanto a tua vida dá uma melhoradinha. Aí eu vou dar uma machadada nele. Ui, tem um dando tiro lá, ó. Vou vir por trás e vou dar uma machadada nele. Tô tentando atirar. Ô, menino é bom. Pessoal. Hoje o monstro tá com fome. Ai, que medo. Estamos no dia 95. Por que tá escuro? Por que tá escuro de dia? Não, tá não. Tá, sim. Não tá. Aqui pra mim não. Pra mim, pelo menos, não. Pessoal, estamos no dia 95. Isso é muito bom, muito legal. Legal, legal. Vamos legal. ver o que vai acontecer. Isso é muito. Estou pegando aqui, ó, madeira. Posso te falar. Pérola. Posso te... O quê? Olha só como está o nosso acampamento, pessoal. Tudo que já foi construído. Essa branca aqui não serve de nada. Já tá chegando, vai chegar a noite. Eu gosto na hora que vai ser atacado. É. Tem Tá a che- hora que demora. Tá achando emocionante? Acho, mas acho muito triste. Deixa eu comer. O menino deve ter trouxedo muita coisa boa. Fazer uma sopinha aqui, né? Essa garota que tá parada aqui até 10 horas. À noite ela fica... A gente não vai salvar a última criança. Pois é. A gente já tá quase completando a primeira missão. Tá. A 1000 quilômetros. Tá, vai chegar o dia. Chegou o dia 99! Muito legal! Tchu, tchu, tcha, tchu, tcha, tchu, tchu, tcha, tchu, tcha, tchu, tchu, tcha, tchu, tcha, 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 tcha. Mentira. 96 primeiro. Uh!
onde vai ser atacado essa noite? Tá, mas olha só, dia 102, muito legal. Preparem as armadilhas. Pessoal, acabei de morrer. Dia 102. Mas tu acha que a gente não tem bandagem, querida? Espera chegar o dia. E primeiro matem todos esses homenzinhos, pra depois me reviver. Matamos todos. Eu larguei meus bolsos. Pega meus bolsos, senão o menino vai pegar. Já pegou. Que bolsa. Pessoal, estamos aqui no dia 125. Indo resgatar a última criança, mas a Melanie bugou. A Melzinha bugou, gente. Aqui tem muito lobo. Então, a internet caiu. Bug. Eu não posso ficar aqui, Melanie, Melzinha. Tá, vai resgatar a criança. É ali dentro do castelo? É. Mas com essa bicharada toda, tu tá doida? Não. Ai, gente. Eu vou tentar. Vai. É só entrar lá dentro e pegar a criança? É. Deixa eu ver se eu tenho uma pimentinha pra passar correndo. Não tem nenhuma pimentinha aqui. Vai correr se tiver. O lobo vai atrás de mim. Corre! Corre, Mimi. Onde é que é a porta do castelo? Tem que quebrar essa madeira. Não consigo. Não consigo. Vou comer uma pimentinha. Oh, voltou meu jogo. Voltou. Eu achei que tinha falado que era até noção. Corre. Belt. Como é que eu faço pra quebrar a porta? Tem que machadar ela. Mas com essa bicharada... Eu mato. Eles estão me matando. Corre, Mimi. Corre. Tá chegando. Vamos embora. Hoje o bicho tá com fome. Estão atrás de mim. Vou gravar agora.